Olá, meus amigos, tudo bem com vocês? Vamos dividir durante mais alguns minutos a uma temática espírita, vamos desenvolver um conceito, bem como também procurar fazer com que vocês que estão conhecendo a própria doutrina se interem sobre alguns termos, alguns elementos que Kardec se apoiou para escrever essa filosofia, para nos entregar exatamente a ideia da filosofia espírita. Um dos momentos que eu trago para vocês é exatamente o momento pelo qual a gente tem, de alguma maneira, sempre sofrido, sempre passado, ou de alguma forma, então, conhecido, que é exatamente o quadro arrependimento. O arrependimento é uma proposta da qual, então, parece que a gente sempre paralisa, né? Todo aquele efeito de motivação, todo aquele efeito de construção da própria existência, de um projeto, de um certo projeto. E no momento da qual, então, as coisas não estão saindo de uma forma muito adequada, digamos, então, daquilo que a gente teria planejado, planificado, estruturado, vem um certo arrependimento, nos colocando justamente a proposição de que, puxa, se a gente pudesse parar, sobre tudo isso, se nós pudéssemos, de alguma forma, então, fazer com que desse exatamente aquela situação de a gente repensar as propostas pelas quais nos tenha levado à execução desse tal projeto. Tente imaginar a tua existência por quantas vezes você praticamente sim teria parado os elementos pelos quais a sua construção e fez com que você pensasse, analisasse e a retomasse ou não, dependendo exatamente das proposições dadas. O arrependimento é um mecanismo interessantíssimo, o arrependimento pelo qual, então, mecanismo esse, todos nós, espíritos encarnados ou desencarnados, conhecemos a nossa própria existência. Nunca deixe, no caso, de imaginar, segundo a filosofia espírita, segundo o nosso pensamento, de que há uma estruturação bem inteligente com relação aos nossos planos de reencarnação. Há uma estruturação extremamente legal com relação a isso, da qual convido vocês, se for o caso, leituras de André Luiz, para que, de repente, nas leituras de André Luiz, você, de alguma forma, possa entender proposições em relação a isso. Em Missionários da Luz, por exemplo, a gente encontra elementos super interessantes a respeito, mas se você, no caso, quiser consultar elementos capazes de fazer com que haja uma compreensão melhor sobre essas planificações, você pode, mesmo na internet, planificação de uma reencarnação, projeto de uma reencarnação. Lista lá, Google, pesquisa, e você vai ser levado a muitos artigos extremamente interessantes a respeito, então. E claro, que quando eu digo sobre isso, a gente estaria muito pensando nas fases, então, que a gente, no caso, colocou, que nos leva a imaginar, então, que os projetos, digamos, da nossa própria existência, não tenha sido projeto, digamos, então, bem elaborado, bem estruturado, ou que tenha sido elaborado, estruturado, porém, dadas as contingências da própria existência, essa história, então, da gente passar por elementos, digamos, surpreendentes na própria vida, faz com que, então, a gente realmente tenha uma guinadinha não agradável, que tenha uma situação não tão, digamos, aí, genial com relação às escolhas feitas, e olha, vem exatamente aquele baque, vem aquela situação, primordial situação, por sinal, da gente, no caso, parar, respirar, analisar, ponderar sobre todos os efeitos possíveis e imagináveis em relação à nossa existência, e olha, começar assim, de alguma forma, articular aquelas expectativas maravilhosas que a gente sempre ouve, Puxa vida, tá bom, vai, se até agora, então, as coisas não foram tão geniais, vamos tentar reescrever uma história, vamos colocar alguns acordos possíveis e imagináveis em relação a isso. Vamos, então, fazer com que vocês possam se inteirar sobre esse aspecto dentro da chamada doutrina espírita, E, para isso, a gente gostaria tanto que você, se possível, dentro das suas pesquisas, desse uma lida no Código Penal da Vida Futura. Não precisa ler toda a obra. Vamos lá, não precisa ler toda a obra, não. O Céu e o Inferno, de Allan Kardec. Você vai encontrar exatamente o Código Penal da Vida Futura. Interessante. E a partir dali, você vai conhecer sobre o processo, então, na qual o Espiritismo se apoia, na qual faz com que você tenha exatamente uma espécie de um código, não fantasioso, longe disso, um código legal, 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 onde as leis ali são colocadas para que você possa se interar bastante com relação a essa causa, efeito, ação, reação da nossa própria existência. Ali, Fala-se sobre o aspecto da qual, então, como espíritos, a gente tem imperfeições, não tem como. Tendo imperfeição, a gente precisa, no caso, sempre entender que a nossa expectativa é a evolução. A nossa expectativa sempre é a construção de algo modificador na nossa ideia, na nossa moralidade. E tendo, então, tais de valores não tão adequados, ou seja, imperfeições não tão adequadas, é fato que a gente tem que buscar elementos para tentar fazer com que ela seja, de alguma maneira, realinhada, para ser bem expressiva, que ela seja consertada na nossa própria existência, então. Então, fala-se sobre isso. Fala-se sobre um monte de valores geniais colocados aqui. Coloca na relação, então, uma ponderação muito interessante. Lá no artigo 9, só para a gente, no caso, perceber sobre a extensão desse código, né? Fala que toda falta que se comete, todo mal praticado, é uma dívida contraída e que tem que ser paga. Então, é um código, na qual, se a gente puder, eu peço a vocês que façam uma leitura, né, exatamente sobre esse código, você vai realmente encontrar valores muito interessantes. Porém, veja, o que eu preciso que você, no caso, então, tenha por acesso, lá na altura do artigo 16 deste código, né? O arrependimento é o primeiro passo para melhoramento. Olha que bacana. O arrependimento é o primeiro passo para o melhoramento do espírito, para o nosso melhoramento, né? Mas ele, arrependimento, apenas não basta, não é suficiente, não é um fato da qual então se completa, né? Sendo, sem dúvida nenhuma, eu paro de ler o artigo e convido você a pensar exatamente sobre isso, né? Vamos pensar sempre na infância, né? A infância é um tratamento super legal que todos nós, de alguma forma, então, atravessamos, bem como também, dentro da nossa continuidade de existência, temos sobrinhos, temos, no caso, afilhados, temos netos, que conhecem o aspecto da infância. E, olha, é uma arte cá, é uma arte lá, é uma coisa errada aqui, uma coisa errada lá, e você precisa corrigir. Você como educador, você como pai, você, digamos, então, como tendo a incumbência, muitas vezes, da proximidade da educação, né, digamos, de um neto seu, né? Não é que houve a extensão do fato, mas por necessidade, vai, desse mundo tão difícil, tão complicado, por vezes, né, é necessário que a gente se entregue à continuidade da própria educação do que dos nossos netos, né? Os nossos filhos confiam esse momento para a gente e a gente precisa corrigi-lo. De alguma forma, então, fazer com que esse elemento seja, né, de alguma maneira, sempre colocado com proposições verdadeiras, dignas, ideais na própria existência. E ele fez uma arte, né? Esse meu neto, então, de repente, fez uma arte. Claro, acobertar a arte do próprio neto é uma coisa desagradável, né? A gente sabe que lá na frente, lá na ponta, então, né, o próprio filho, a filha vai cobrar de você. Mas escuta, pai, por que você deixou acontecer isso? Você tem comentado comigo o fato ocorrido, né? E é natural, então, que a gente quer protegê-lo, né? Quer, de alguma forma, então, protegê-lo, evitar, né, digamos, alguma coisa um pouquinho mais dolorida para ele, né? E, obviamente, sim, temos atitudes próximas de esconder um determinado fato. Ou, quando não, né, o que não seria legal esconder esse fato, é importante que ele seja, de alguma forma, publicado, que ele seja colocado, né, a quem confiou momentaneamente, né, digamos, o amparo desse nosso netinho querido, né? Tá entendendo o exemplo, né? Tá percebendo exatamente a intenção. A ideia é fazer com que seja despertado nele, né? Ou seja, exatamente nesta tenra idade, nesta infância, que ele fez alguma coisa não adequada, bom? Não razoável. Para que você motive algo que todos nós temos no nosso íntimo. É descrito muito aqui a designação inerente, né? Todos nós, espíritos, então, apesar da nossa simplicidade, apesar da nossa criação, olha, puros, simples, como sempre ouvimos, né? Aí nas passagens pelas quais a nossa existência se efetiva, ou seja, os procedimentos reencarnatórios se efetivam, né? A gente vai adquirindo proposições das mais variadas formas possíveis, dos elementos mais variados possíveis, e a partir daí nos é dada exatamente a condição de conhecer processos onde, por vezes, o conhecimento desses processos foram razoáveis, foram extremamente legais, e outros, como a gente sempre comentou com vocês, erros. Né? Isso faz com que, de alguma forma, então, aquela pureza da qual a gente fez o relato, né, seja modificada, seja alterada, seja, de alguma forma, então, né, obviamente, sim, considerada como não adequada. E dentro disso, né, quando se fala com relação justamente ao processo de educar, com o processo, então, no caso, de fazer com que as pessoas entendam, né, perfeitamente bem essa proposição, é fundamental, então, que a gente possa se entregar a esta, digamos, então, tarefa, a essa tarefa de modificação dos nossos elementos, digamos, então, da nossa forma moral espiritual. Então, essa terridade que eu estava comentando com vocês, ou seja, essa pureza, por vezes, né, conservada com relação à própria criança, daí esse paralelo que eu fiz com vocês, né, então é importante que, no caso, então, realmente assumisse, né, escuta, é preciso despertar. Embora essa pureza espiritual exista, né, tá lá latente, então, na minha, digamos, netinha, no meu netinho, esse procedimento. E você vai conversando, você vai analisando, você tem ciência para isso, tem filosofias para isso, você tem um certo jogo de cintura quando você, pá, desperta. Tá? Então, você percebeu que você errou? Sim, eu notei que eu errei. Tá? Ah, legal. Então, o que você acha? Ah, desculpa. Perfeito, né? Acredito eu que, obviamente, dentro do quadro de educação, esse pedido de desculpa seja algo assim bem notável, bem, no caso, digamos, considerado. Porém, é natural que você precisa conscientizar de como ele vai consertar essa falta. Como que ele vai, de alguma forma, então, fazer com que o projeto que ele tenha executado, mesmo que na infância, claro, a gente precisa sempre utilizar subterfúgios, elementos adequados, linguagem adequada, para poder, de alguma forma, convencê-lo. Feito isso, ele percebe, então, que as coisas não foram muito felizes. E ele pede para, de alguma forma, receber a condição de renovar justamente o que ele tenha feito, dele consertar o que ele tenha feito. A tenridade que eu fiz comparação, a infância que eu coloquei, eu queria que vocês percebessem que, apesar de tudo, estamos numa infância espiritual absurda, uma infância espiritual incrível. Né? Basta, no caso, então, a gente perceber o quanto ainda, né, temos incertezas com relação a fatos que são discutidos a todo instante. Por exemplo, vida futura. A gente muitas vezes, poxa, mas e aí, como é que funciona? Né? Passado, nossa, meu Deus, será que eu já vivi mesmo? Né? Fatos da reencarnação, poxa, e aí quais são as considerações possíveis e imagináveis a respeito disso? E nos pegamos tanto, né, em dúvidas incríveis a respeito desse momento matemático e dessa condição, então, que é um equacionamento tão genial que você possa ponderar e falar como resolver tudo isso. Tá bom. Feito isso, né, feito exatamente essa condição de evolução do pensamento da qual eu esteja carregando com vocês, seria oportuno, então, que nós fôssemos levados justamente a entender de que nós despertamos, né, naquele simples, ou seja, naquela criança, somos crianças espirituais, tá bom? Que erramos. E nós precisamos dar um jeitinho de acertar as proposições e realinhar justamente o que a gente havia feito de maneira não adequada. O artigo 16, então, que eu estava lendo, né, coloca-se que, afinal de contas, o arrependimento em si apenas não basta. O arrepender-se não basta. Aí eu continuo. Sendo necessárias ainda a expiação e a reparação. Dois termos extremamente combativos, extremamente interessante de você perceber o que significa, né, colocar o ajuste da evolução do próprio espírito. Kardec continua dizendo que arrependimento, expiação e reparação são as três condições necessárias para a gente apagar os traços de uma falta e as suas consequências. Eu repito, arrependimento, que é interessante até perceber que seria o quê? Um elemento motor, né? O elemento que faz com que a gente, no caso, então, seja, de alguma maneira, convidado à ação. Né? Seja convidado, então, a sair da inércia e procurar efetivamente o momento de ação. Esse é o chamado arrependimento. Bom, expiar, sim. Por vezes, né, ter a condição de que fazer com que, através de uma situação, que nós provocamos um erro e precisamos, então, de alguma forma, fazer com que esse erro seja dirimido, seja efetivamente consertado, nós temos que experimentar como, de repente, então, fazer com que esses valores sejam acertados. E quando se diz com relação, justamente, então, à forma, né, justa da chamada expiação, que é um termo extremamente utilizado na doutrina espírita, nas circunstâncias, alguém está expiando fatos do passado, né? Olha, Com certeza, na tua existência, pelo quadro da qual eu tenho sofrimento, eu estou espiando. Eu estou espiando elementos, então, do meu passado. Ou, por vezes, nos desajustes que a gente tenha praticado na própria existência, explode-se à frente uma crise, seja ela uma crise versada à dor física, ao quadro financeiro, por exemplo, ao quadro amoroso, que faz com que a gente, então, no caso, entre num processo de expiação. Né? Seria assim, fazer com que aquele mal que tenhamos praticado, por vezes, possa até ser experimentado por nós mesmos. Aquele mal que a gente, no caso, então, tenha prejudicado alguém, numa lei reflexa, seja de alguma forma experimentada pela gente. Para a gente perceber exatamente o grau, para a gente perceber o teor, para a gente, no caso, notar até onde realmente nós afetamos o nosso próximo. Tá bom? Até onde nós chegamos a prejudicá-lo de uma forma efetiva, então. Então, Kardec coloca que o arrependimento, então, ele suaviza as dores da expiação. Sim. Porque, afinal de contas, quando a gente tem uma consciência, que a gente tem assim, uma certa razão, sabedor do fato da qual a gente esteja passando, né? O quanto é importante perceber, então, que a gente acaba, de alguma forma, né? Não é aceitando, é compreendendo. Né? Porque tem uma diferença muito grande desse fato, aceitar e compreender. Compreender é um tanto mais íntimo, mexe mais com a gente. Aceitar parece que é uma retaguarda, é meio colocado de fora. Né? E, de repente, então, quando você faz essa mudança em si, quando você provoca essa alteração em si, o quanto ela é fundamental, importantíssima, né? Mas veja, suaviza as dores da expiação, porque desperta esperança e prepara a reabilitação. Olha que interessante, né? Faz com que, então, haja esperança, porque a gente vai pedir exatamente sobre o que? A correção do fato, né? A correção do fato, então, e, ao mesmo tempo, prepara a reabilitação daquilo que te tenha, de alguma maneira, executado de maneira não tão agradável, não tão positiva, não tão aproveitável. Né? Mas somente a reparação pode anular o efeito ao destruir a causa. Então, vamos. Eu arrependo, eu expio e reparo. Perfeito. Veja, 3 elementos das quais, então, por menos que você possa perceber o quanto é genial a gente, no caso, costurar um em relação ao outro. Um em relação ao outro, né? Mas somente a reparação pode anular o efeito ao destruir a causa. O perdão seria uma graça e não uma anulação da falta. É o que a criança faz. Tá? Ela choraminga, ela, por vezes, então, se entrega. O exemplo que eu passei a vocês agora há pouco, né? Ela muitas vezes fica no cantinho, né? Que muitas vezes os pais, os educadores, né? Muitas vezes colocam, fica de castigo, vá no cantinho do arrependimento e fique lá. Fica lá refletindo sobre o que você fez. A gente tem um processo que se assemelha. A gente não fica bem no cantinho, mas de alguma forma a gente vai passando situações de existência que até promove para a gente que está no cantinho refletindo justamente sobre tudo o que tem acontecido na nossa própria existência, nos nossos atos, nas coisas não tão agradáveis que tenhamos executado e feito então. Né? E o perdão, no caso, é o pedido primeiro. É o primeiro, é o passaporte que é normal quando a gente comete alguma coisa. Me desculpa, me perdoa. Primeiro pensamento. Né? Dado educação, obviamente sim, que de repente, então, das formas mais variadas, a gente sempre articula. A gente sempre, no caso, pede, né? A gente sempre pede sobre perdão como uma forma, então, da gente até ter condição de fazer com que aquele que a gente tenha, atrapalhado na existência, que ele tenha ofendido, que ele tenha feito alguma coisa não agradável, alguma execução que seja censurável, a pessoa possa olhar para a gente e, de repente, até tentar nos ouvir. É o passaporte. É o primeiro passo, então, digamos, né? Necessário, está aqui, ó. Né? Aqui está meu passaporte, ou seja, por favor, me perdoe, me desculpe. Né? Olha, aí você coloca mil justificativas. Né? A gente, no caso, então, quando executa, muitas vezes não tem qualquer que seja o pensamento de ponderar, mas quando, então, errou, nossa, a gente coloca mil justificativas em relação ao ato feito, né? pedindo então desculpas mil, como eu posso consertar? Opa, consertar. Fala, como eu posso consertar o que eu fiz, né? Isso significa reparar, né? Como eu posso então fazer com que você possa realmente me perdoar? Que é uma coisa estranha, né? Quando você fala em perdão, né? Isso tão estranho, tão debatido, tão, né, notável. As pessoas realmente com a pureza, digamos então, com aquela qualificação capaz da moralidade, de um coração equilibrado, né? Quando perdoa, perdoa efetivamente. Perdoa de maneira assim límpida, né? Nós ainda temos hábitos incríveis, né? Muitas vezes, que no quadro familiar, quando não no quadro social, você perdoa. Você perdoa e você pede a Deus que, por favor, não, olha, não encontre mais com a pessoa. Você perdoa, hein? Você perdoa, né? Mas, de alguma forma, então, você não encontre mais com a pessoa, se possível, se no caso, então, a gente possa imaginar como sendo uma circunstância legal com relação justamente a isso, né? Bom, então, feito tudo isso, ou seja, feita essa análise, né, a gente vai se empoderando, né, sobre esses aspectos tão diferentes, ou seja, tão estranhos de comportamento que todos nós temos, então, né? É interessante isso, eu me pego pensando muito em relação a isso, né? Ah, olha, tudo bem, vai, aconteceu, te perdoo, mas olha, por favor, né? Seria tão interessante que você lá, cá e eu aqui, né? Olha, então faz o seguinte, eu te perdoo, mas, puxa vida, mas isso me custa tanta... Olha como a gente calculista, né? Como a gente, no caso, então, sempre tem condições de fazer com que essa ação seja praticada, mas tem um preço. Tem um preço incrível em relação a isso. E as pessoas nobres, puras, que realmente colocam, né, exatamente a ideia do perdão, imagina. Tem outros, então, que têm uma capacidade incrível, assim, mas nem percebi, nem notei. Que coisa, você está se desculpando sobre isso? Nem havia percebido. E muitas vezes, o quanto isso já aconteceu comigo. Até comigo já... Não que, no caso, alguém tenha feito alguma coisa para mim, eu não tenha percebido. Imagina, quem sou eu, né? E no caso, então, tenha eu praticado um fato não tão agradável, censurável, e de repente o que? Fui lá me desculpar com a pessoa. E a pessoa, imagina, nem percebi, que isso, fique tranquilo. Nossa, gente, realmente incrível, né? Mas voltemos. Voltemos a contar, então, que sobre esses lances das dores, né? Sobre os traços da qual, então, né, é tão importante, no caso, perceber. Agora veja. No artigo 17, Kardec, então, nos coloca a seguinte proposição. O arrependimento pode ocorrer em qualquer lugar e tempo. Puxa. O tempo que é o que mais me apaixona de escrever com vocês. O tempo é realmente aquilo que mais faz com que eu possa ter uma certa condição de conversar para vocês sobre isso, né? Puxa, olha, em qualquer que seja, né, lugar e o tempo. Interessante, né? E tem chances. Ah, quantas e quantas vezes temos situações das mais incríveis que de repente você fala, não, tá bom, vai, depois eu resolvo. É porque a dor não é tua, né? A dor é daquele que você tem de alguma forma prejudicado, né? Ah, depois eu faço isso. Ah, depois... É porque a gente não consegue. É comum exatamente do ser humano não ter essa habilidade de enfrentar as situações das quais ele tenha afetado alguém, né? Ele sempre busca razões, sempre busca de alguma forma colocar um senãozinho aqui, um senãozinho lá, mas admitir propriamente é muito comum que a gente não consiga. Não fique chateado, é coisa comum. Uma coisa que acontece com a gente então. Mas interessante quando você fala em tempo, puxa, né? Quer dizer então que, observe vocês, né? Afinal de contas, a gente pode pensar sempre e imaginar que teria condição sim da gente ir lá, reconversar, ponderar, pedir por essa oportunidade, que é uma coisa tão nobre, né? Quando você pede pela oportunidade justamente de conversar com a pessoa que você tem de alguma forma prejudicado, de alguma forma desgostado. É que a gente usa o termo prejudicar, mas ele chega a ser um tanto, digamos, dolorido, um tanto denso, né? Mas que você tenha desgostado, né? Situações das mais incríveis que você possa fazer aí um pente fino na sua memória e perceber exatamente o que eu esteja colocando, né? E a partir daí, sem dúvida alguma, né? Fazer com que a gente possa, puxa vida, né? Ir lá nessa conversação, então, tempo contra o tempo. Veja, tempo passando pelo tempo, né? E digamos, então, que você amadureceu mais, né? E teve essa condição de fazer com que algo que ainda te magoe sobre qual fato? Eu errei. E quando a gente carrega o erro, né, ele sempre dá uma luzinha dizendo, olha, você não consertou isso. Olha, tem que se empoderar sobre tal fato. Vamos realinhar tal elemento? Como se fosse um ser inteligente, mas é um ser dolorido, que nos afeta, né, na própria emoção, o erro, né? E a partir daí, então, a tendência de fazer com que a gente possa perceber justamente que a gente tem sempre chance na própria existência de realinhar situações das quais a gente não tem escrito, veja lá, a nossa história de uma forma bem interessante, bem legal, né? Veja, se de repente, então, o arrependimento for tardio, né? Ou seja, foi um arrependimento da qual então você vai deixando para depois resolvê-lo, observe só, o culpado sofre por mais tempo. Claro, é a nossa intimidade, vai, é a nossa razão, é o nosso momento emocional. Então faz com que muitas vezes a gente, no caso, tenha oportunidades das quais a gente não pode deixar passar. Não pode deixar simplesmente que elas, olha, fluam na nossa própria existência. Não busquemos. Busquemos sim consertar tais situações e vivenciar a oportunidade sim de fazer com que alguma coisa que a gente tenha cometido, que não tenha sido de maneira razoável, seja realinhada. Então Kardec, né, coloca bastante claramente para a gente essas proposições, tais elementos. No próprio Livro dos Espíritos também, conserva-se justamente tratamento relacionado a isso. Coloca-se posições bastante esclarecedoras, né? Exatamente com relação a isso, fazendo com que você possa, muitas vezes, então, entender sobre o processo do próprio arrependimento, a tradução do próprio arrependimento. Quer ver? Ó? Isso está na pergunta, no caso 990, lá do Livro dos Espíritos. Kardec coloca justamente isso. Ó. O arrependimento, veja, se dá no estado corporal ou no estado espiritual? É que aí. Kardec vai mais, então, a fundo, né, sobre o aspecto, né, dizendo que, por vezes, né, nos encontramos, porque aí vem a consciência, exatamente a consciência dos atos realizados. Quantas pessoas você possa, no caso, agora imaginar que elas simplesmente não percebem, não notam, elas transitam e não percebem exatamente o que tenha feito, o que tenha realizado, né? E aqui Kardec quer que a gente entenda sobre aqueles quadros das quais, então, a gente desencarnando, né, que é uma discussão que às vezes você acredita que não há vida após a morte, nós acreditamos que há vida após a morte, né? E esse arrependimento explode de alguma forma, então, exatamente nos momentos que a gente esteja afastado do nosso corpo físico, ou seja, desencarnado. Quer ver? Esse arrependimento está no estado corporal ou no estado espiritual. Lá na altura dessa pergunta 990, os Espíritos esclarecem a Kardec que no estado espiritual é que talvez a gente esteja assim mais introspecto, mais aberto, mais positivado às impressões, o estado espiritual. Mas também pode ocorrer no estado corporal, quando bem compreendeis a diferença entre o bem e o mal. É bem filosófico, extremamente filosófico, né? Que afinal de contas, né, faz com que você, estando mesmo aqui, na condição então corporal, que você percebendo, né, o que tem executado, o que tenha feito, que não, é como se fosse o que eu já citei em preleções anteriores, né, parece aquela famosa contabilidade espiritual, aquele orçamento, né, aquela grandeza espiritual, então, que você acaba publicando, né, justamente então, dizendo o que eu fiz, o que eu não fiz, que eu devia ter feito, o que imaginei que faria, né? Uma certa coluna de ajuste e a outra, então, de compromissos não realizados. E quando se pesa, né, é bom que a gente desperte e perceba, né, que, afinal de contas, embora tenhamos tempo para realinhar, né, a nossa própria existência, o mais saudável, mais, digamos, então, genial de toda a proposta, é que a gente possa fazer com que isso, de alguma maneira, seja feito, eu não digo de uma forma acelerada, mas de uma forma necessária, de uma forma ideal, de uma forma pela qual, então, possamos reconstruir histórias da nossa própria existência. Por isso que eu adoro. Adoro que vocês entendam basicamente a ideia de que ele, arrependimento, é o primeiro passo para o melhoramento. É a conscientização. É essa forma pela qual, então, a gente sempre tem na nossa existência, a oportunidade de perceber que, olha, não foi legal. Quando eu digo isso, não pense apenas nas coisas que você tem afetado alguém. São coisas que eu abri na nossa conversa, né, de projetos. Projetos nos quais, então, tenhamos elaborado, tenhamos feito e começamos a colocar em execução, mas as coisas não começaram a dar certo. Ou seja, nós projetamos, nós criamos linhas adequadas, nós fizemos exatamente o alicerce da nossa construção, digamos, na metáfora, né, de forma adequada, mas de repente não mais houve condição de colocar tijolo sobre tijolo. Tá bom? Ah, então, veja, calma, perceba, que obviamente sim são sinais pelos quais temos na própria existência, na própria situação, né? Coisas legais para a gente poder discutir, que são premonições, que são pensamentos, que são induções, né? Reflexões importantes, por sinal, na própria existência, no próprio modo de viver. Mas perceba, né? Que eram os dados justamente quem oportunidades para a gente parar, refletir e olha, não digo de repente então simplesmente fazer com que tudo aquilo que tenha sido construído seja colocado no chão. Não! É tentar, de alguma forma, fazer com que esse projeto seja repensado para que ele seja uma coisa justa, adequada na própria existência. Dá um exemplo metafórico. Você sabe que, muitas vezes, são situações que todos nós passamos, todos nós, no caso, temos na própria existência. Reflita sobre isso, viu? Ele é o primeiro passo para o melhoramento. Eu adoro reler isso. É o primeiro passo genial para a gente, no caso, conhecer o que seja a nossa condição de melhoria, a nossa condição, então, efetiva de uma existência mais agradável, mais interessante. Desse o fato, então, ou o fato pelo qual eu sempre gosto de colocar, quando digo sobre arrependimento, o que havia comentado e coloco como liberdade e peço permissão a vocês. É um motor, é um motriz, né? É o elemento que faz com que, então, a gente seja lançado ao projeto de, olha, espiar e reparar as nossas faltas. Pense um pouco, pondere um pouco sobre isso. Tá? Você vai encontrar exatamente, então, este Código Penal da Vida Futura, repito, lá no Céu e o Inferno, viu, gente? Legal. Que você faça uma leitura para entender bem os pensamentos e a filosofia espírita a respeito. Cada artigo dá um papo. Cada artigo, ou junção de dois artigos, gera um papo super legal para se descrever com relação à própria doutrina. Tá bem? Falamos hoje um pouquinho sobre arrependimento. Um grande abraço para todos vocês. É uma alegria estar aqui com vocês novamente. Que a luz de Jesus atinja as nossas mentes, o nosso coração, né? Que nós possamos estar juntos sempre, reunidos em nome de Deus. E eu começo contando para vocês a história de um menino chamado Leonardo, Leozinho. Com seus 7 aninhos, ele estava muito contente antes de dormir, porque no dia seguinte era o seu aniversário. Então ele foi dormir eufórico. Amanhã é meu aniversário. Vai ter até festa. Meu aniversário. Só que naquela ansiedade, toda vez que a gente fica ansioso, a gente dorme com mais facilidade ou demora mais? A gente demora. E com criança não é diferente. Então ele ficou naquela ansiedade, demorou para dormir. Resultado, foi dormir tarde e acabou acordando tarde. Mas ele tinha aprendido na escola que no dia do aniversário é muito comum as pessoas receberem abraços, beijos e felicitações. E a professora tinha falado, olha, lá na sua casa vai ser assim. Ah, mas vai ter festa. Não, mas vai também ter beijos, abraços, felicitações para você. E ele foi ansioso, então, dormir esperando tudo isso no outro dia. Vai ter festa, vai ter muito abraço, vai ter muito beijo, vai ter muita coisa legal. E foi dormir. No outro dia ele acordou tarde. E ele deu um salto da cama naquela euforia. É meu aniversário. E correu procurar a mãe dele. Porque o que ele ia receber? Então ele correu para a mãe dele que estava na cozinha. E a mãe naquela correria preparando as coisas para a festa. Oi, oi meu filho, tudo bem? Tudo bem, olha, vai brincar que a mamãe está preparando as coisas da sua festa. Mas, vai filho, vai brincar. Então ele foi. Aí ele falou assim, bom, vou procurar o meu pai. Correu lá para o quintal onde o pai estava. E o pai estava preparando a churrasqueira para receber os convidados. Pai, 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 olha filho, estou pegando o carvão agora. Se afasta um pouquinho do pai porque senão vai se sujar. Senão o papai vai acabar te sujando. Mas pai, fica um pouquinho para lá. Tá bom. Já sei. Vou lá com os meus irmãos mais velhos. E correu para o quarto dos irmãos. Chegou lá no quarto dos irmãos, ele já chegou abrindo a porta. Oi, oi, oi. Oi, nada. Estavam os irmãos no celular. Porque adolescente hoje em dia é mais fácil o coração parar do que o celular ficar sem bateria, não é? Eles conversam com o celular na bateria. O que vocês estão fazendo? A gente está ajeitando, não é assim convidando, é ajeitando. Vamos falar na gíria da moçada, né? Estamos ajeitando os contatinhos para a noite. Os nossos amigos vão vir. E não, olha, eu vou ensinar uma coisa para vocês, não sei se vocês estão sabendo. Não pode mais falar festa, viu? Jovem não fala mais festa. Lá na escola eu apanho às vezes quando eu falo, ah, vai ter festa? Não, não vai ter festa, professor. Que festa? Vai ter social. Ela fala, é assim que fala agora? É, social. Então os irmãos mais velhos estavam preparando a social da noite. E falaram, ó, dá licença que a gente está aqui chamando os nossos amigos. Ele não entendeu nada. Ele não entendeu nada. Falou, professora, mentiu para mim. Bom, o dia foi passando, aquela correria, encontrou a avó dele correndo, a tia preparando a casa, etc, etc. Chegou a famigerada festa. Quando ele estava na festa, né, criança pequena, completando 8 anos, né, estava lá na festa, os convidados começaram a chegar. E as pessoas que chegavam, os mais velhos, falavam, oi, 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 e já iam se abraçando, se beijando, perguntando o que é que tinha para comer, quais eram os docinhos da festa. As crianças exibiam suas roupas novas, estavam lá brincando, e ele não entendeu nada. Que história é essa de ter aniversário, que você não recebe um parabéns, você não recebe um abraço? As pessoas chegam e te ignoram, estão preocupados com a comida, com a festa, com a roupa. E a criança e o Leozinho ficou lá, ué. É estranho ou não é? Podem fazer assim ou assim com a cabeça. É estranho ou não é? É estranho, não é? E no dia 25 de dezembro, tem alguém que faz aniversário? Aniversário? E como é que é? Ele está lá cedo, acorda, vai correndo perto da gente, querendo receber parabéns, querendo receber abraço, querendo receber o nosso carinho. Na verdade, trocar, né? Carinho. Mas está acontecendo uma festa chamada Natal, que Natal vem de natividade, nascimento, em que o aniversariante às vezes é esquecido. A gente corre atrás de roupa, a gente corre atrás da comida, a gente corre atrás do presente e ele fica lá, sem entender nada. Espera, é Natal? Ou seja, é meu aniversário? E as pessoas estão correndo de um lado para o outro, passam por mim e fica um pouquinho para cá que eu estou passando. Já perceberam como é? Como é estranho a gente pensar que chega no dia do Natal e a gente passa reto na frente do aniversariante? A gente não abraça, não beija, não diz parabéns. Quando é que o aniversário de uma pessoa se torna importante? Se eu falar assim para você agora, pense na pessoa que você mais gosta, ou nas pessoas que você mais gosta. Está chegando o aniversário, você não sente uma vontade de abraçá-las? Dizer parabéns? Não é? E o seu Antônio, que mora 3 quadras daqui, está chegando o aniversário dele, o que é que você sente? A gente não sente muita coisa, afinal nós não conhecemos o seu Antônio, não é verdade? Até porque ele não existe, eu inventei, né? Mas supondo que ele existisse, se a gente não o conhece, não tem muita mobilização de sentimentos, não tem muita mobilização emocional para a gente. Então o que é que nós percebemos? Que o aniversário e o aniversariante se tornam importantes à medida que nós o conhecemos, à medida que nós nos aproximamos dele, à medida que nós vamos cultivando carinho por ele. Aí o aniversariante vai ficando importante. Aí a festa do aniversário, ela se torna algo para celebrar a vida daquela pessoa, e não a roupa, o presente, a comida, não é? Então qual é o caminho mais curto para se celebrar a festa, aliás, para se celebrar a vida de alguém? Conhecer a vida desse alguém. Por que que mamãe fica tão feliz quando é aniversário do filho? Olha como a mãe valoriza a vida do filho, olha como o pai valoriza a vida do filho. Porque aquela vida representa muito dele, representa muito dela. Quando é que a festa de Jesus vai ficar importante para a gente? Quando nós olharmos para a vida dele e enxergarmos que ali representa muita coisa para a gente. Tem um valor diferenciado para a gente. Mas para isso nós precisamos o quê? Conhecer o aniversariante. E conhecer o aniversariante não é simplesmente dizer, olha, ele é o Filho de Deus, veio aqui para nos salvar e nos ama. Ponto. Essa frase bonitinha, ela acaba tendo muito efeito, né? de status, um efeito glorioso, mas um efeito pequeno sentimental, se a gente não parar para viver e para analisar essa frase, para conviver com essa frase, para achar a importância dessa frase. Senão a gente corre o risco de ser o pai, a mãe e os irmãos do Leozinho no dia do aniversário dele. Vai passar reto, vai passar correndo, vai se preocupar com a comida, o presente e a roupa. Então o convite de hoje é para que a gente conheça um pouco mais Jesus. Quem foi? De onde veio? Por que ele é tão importante para a gente? E aí eu vou pedir licença para vocês, para que eu possa usar fontes da literatura cristã e da literatura espírita, para corroborar, para confirmar isso que eu estou falando do ponto de vista histórico, literário, cristão, espírita. Tudo bem? Tá? E eu começo com um trecho do livro A Evolução em Dois Mundos, de André Luiz, psicografado por Chico Xavier. Evolução em Dois Mundos tem um trecho muito interessante lá que diz assim: nessa substância original, ao influxo do próprio Senhor Supremo, olha o que ele diz agora, operam as inteligências divinas a ele agregada, em processo de comunhão indescritível. O que é que ele diz nessa parte? Que Deus, que é o Senhor Supremo do Universo, a inteligência suprema, ele não trabalha sozinho. Junto com ele, existe uma legião de espíritos superiores, que estão ao seu lado, em uma comunhão indescritível, ou seja, não existem palavras ainda, para que a gente possa entender qual é a comunhão de Deus com esses espíritos por ele eleitos, que trabalham com ele. E ele continua dizendo, em processo de comunhão indescritível, extraindo desse hálito espiritual celeiros da energia com que constroem os sistemas da imensidade, em serviço de cocriação em plano maior. Deus então é o celeiro da energia, e esses espíritos que estão ao lado dele manipulam essa energia e são co-criadores em plano maior. O que é um co-criador? Aquele que trabalha na criação junto com o Criador. É como se Deus oferecesse argila e esses espíritos moldassem a argila. Todos nós, eu, você, todo mundo aqui é um co-criador. Só que nós somos co-criadores da nossa própria história por enquanto. Nós estamos aprendendo, nós estamos evoluindo, nós estamos crescendo. Então nós criamos. Somos co-criadores da nossa história. Esses espíritos a que ele se refere nesse momento são co-criadores em plano maior. Eles criam na imensidade do universo. Não é apenas nas suas vidas. A sua vida já cresceu. Esses espíritos já evoluíram. Já trabalham com Deus. São co-criadores em plano maior, de conformidade com os desígnios do Todo Misericordioso, que faz deles agentes orientadores da criação excelsa. Ou seja, Deus oferece a eles argila, e eles já têm inteligência para saber quais são as vontades de Deus. Deus os orienta e eles se tornam então esses co-criadores. Eles saem a criar. São espíritos evoluídos. Na Bíblia, lá em Gênesis, capítulo 1, versículo 1 da Bíblia hebraica, olha o que é que diz lá. No princípio, criou Deus, os céus e a terra. Só que aí, quando foram traduzir diretamente do hebraico, algumas palavras elas ficaram diferentes. Em hebraico diz assim, no princípio, bará. E aí traduziram bará como criou. Só que bará não significa criou. Bará significa plasmou, formou. Então no início ocorreu a formação, a plasmação deste planeta. Deus ofereceu argila. Alguém veio aqui criar. Esses espíritos co-criadores em plano maior. Eles vieram aqui criar. E ele continua e diz assim, e Deus criou o céu e a terra. Só que a palavra Deus veio dos Elohims. E Elohims não significa Deus. Elohims significa deuses. E acredito que teve um receio da parte do tradutor em escrever deuses. Já pensou como é que as pessoas entenderiam se estivesse escrito que deuses criaram a terra? Não seria muito confuso? Então ele escreveu Deus na tradução. Mas a palavra que originou essa tradução é Elohims. E Elohims significa deuses. Em outras palavras, não são deuses propriamente ditos, mas são espíritos muito elevados, os Elohims. Os espíritos que trabalham na cocriação de plano maior. Então essa terra foi criada não só por Deus. Deus deu a matéria-prima. Quem veio aqui moldar, quem veio aqui organizar, foram os Elohims. Os espíritos superiores que trabalham ao lado de Deus. Por isso que está escrito lá em Gênesis, Elohims. Elohims. Essa equipe criadora, esses arquitetos, esses engenheiros de Deus, que trabalham diretamente com Ele, que conhecem o plano dEle, que leram a planta. Vamos lá criar. Vamos lá trabalhar. Co-criadores. E aí continua na literatura. Lá na Revista Espírita, em fevereiro de 1868, a comunicação chegou em 1862. Foi publicada em fevereiro de 1868. Veja que interessante. Diz o seguinte lá, Lacordaire vem nos dizer, ao lado de Deus, ao lado, não é em cima, é embaixo, ao lado, trabalhando junto com Ele, ao lado de Deus estão numerosos espíritos que chegaram ao topo da escala dos espíritos puros. Pausa. Topo da escala dos espíritos puros. Kardec perguntou uma vez para os espíritos, qual é a escala hierárquica? E os espíritos responderam o seguinte, para facilitar, para a gente entender, né, os espíritos facilitaram para a gente. Eles disseram assim, no topo estão os espíritos puros. Na escala intermediária, os espíritos bons, aqueles em que o egoísmo e o orgulho já estão diminuídos, quase inexistentes. E os espíritos imperfeitos na base, que são os mais numerosos, aqueles espíritos que ainda têm manias e vícios. Então ele dividiu nessas três classes, os espíritos imperfeitos, os espíritos bons e os espíritos puros. E certa vez eu conversava com a minha irmã, ela tem 16 anos, e ela está aprendendo, né, sobre espiritismo, nós era de uma família tradicionalmente católica, e aí eu fui o primeiro a pôr o pezinho fora da religião da minha família, depois ao todo foi minha família, né, estão caminhando. A gente brinca que eles estão na fase espiritólicos, conhece essa fase? E outro dia, quando ela aprendia sobre essa questão da evolução, ela estava meio desanimada, ela falou assim, ô Eduardo, tô achando muito chata essa história, viu? Faz de tudo vir espírito bom, faz de tudo vir espírito puro e depois, acabou? Acabou? É isso? Vira espírito puro e acabou? Não. Ela não tinha entendido a outra parte ainda. E um homem, ele dizia assim, numa palestra, que a vida fica legal... A evolução fica legal quando a gente atinge o estágio de espírito puro, demora. Mas aí a escada fica boa de subir. Por quê? Haroldo fala isso, inclusive, numa palestra dele. Né? Haroldo Dutra Dias, vocês podem procurar na internet, tem essa palestra dele, é muito interessante. A escada fica boa de subir, porque aí as nossas imperfeições diminuíram. Mas não basta chegar ao estágio de espírito puro. Chegou no estágio de espírito puro, você começa uma nova caminhada. Por isso que ele diz aqui, espíritos que chegaram ao topo da escala dos espíritos puros, não basta chegar a espírito puro, tem que chegar ao topo da escala do espírito puro, né? Que mereceram ser iniciados em seus desígnios para dirigirem a execução. Então quando chega a espírito puro, pronto, agora você foi admitido. Agora você foi admitido. Como é que você é admitido numa empresa? Já como presidente? Você é admitido como? Estagiário. Então você caminhou, caminhou, saiu da imperfeição. Caminhou, caminhou, virou espírito puro. Aliás, virou espírito bom. Caminhou, caminhou, virou espírito puro. Aí agora você é estagiário. E à medida que você vai crescendo dentro dessa empresa por seu trabalho, você chega ao topo dos espíritos puros. E aí você passa a ser um co-criador em plano maior. Até então, estamos aprendendo. Estamos aprendendo. E ele diz, Deus escolheu eles e os seus enviados superiores, encarregados de missões especiais. Podeis chamá-los Cristos. Pode chamar de Cristo. Pode chamar do nome que quiser. Não é a terminologia, é a missão. É isso que é importante. De onde vem a palavra Cristo? Quando um rei era escolhido pelo povo, ele era ungido. Ungido, em grego, significa Christos. Os Christos, o Cristo, é aquele que foi ungido, aquele que foi coroado, aquele que foi escolhido para reinar. Cristos. E numa missão especial, quando ele vem para formar planetas, para conduzir evoluções, Messias. Aquele que traz o caminho da salvação, aquele que vem buscar quem está perdido, Messias. Cristos, Messias. E continua. Isso foi Lacordaire que nos falou na Revista Espírita. São Luís, na Revista Espírita, na mesma revista, onde tem uma série de mensagens sobre os Cristos, deixa outra mensagem. E diz o seguinte: os Messias, seres superiores, chegados ao mais alto grau da hierarquia celeste, depois de terem atingido uma imperfeição que os torna infalíveis dali por diante. Ou seja, eles trabalharam tanto, aprenderam tanto, evoluíram tanto, que eles não falham mais. São infalíveis. Infalíveis. Não importa a missão que eles assumam, eles não vão falhar mais. Chegaram num grau de perfeição que não admite mais falha. Não admite. Isso quer dizer que toda a hierarquia antes deles falha. Está sujeita a falhar. Pode falhar. Tanto que, no livro Renúncia, um dos romances de Emmanuel, conta a história de Alcione, que ela está lá em Sírius, um espírito bem evoluído, um espírito bom, mas que ela tinha aqui na Terra um coração, um afeto. E ela deixa Sírius e vem encarnar aqui na Terra de novo. Só que antes dela vir, o que é que o orientador dela fala? Minha filha, você tem certeza que você vai? Tem certeza que você vai sair daqui e encarnar lá de novo? Muitos vão nesse caminho e não voltam. Tem certeza? E ela vem. E ela vem. Mas sujeita a falhar. Quem é que não falha? Esses espíritos puros. E continuando. Mesmo encarnados, eles estão acima das fraquezas humanas. Mesmo que eles estejam encarnados de um planeta, eles não vão sucumbir às nossas fraquezas. Ele não vai sucumbir ao orgulho. Ele não vai sucumbir ao egoísmo, ele não vai sucumbir ao materialismo, já estão acima, já está acima, ele não tropeça mais nisso. Admitidos nos conselhos do Altíssimo, perceberam? Nos conselhos do Altíssimo. Deus, quando vai criar, ele não simplesmente delibera, eu quero aquilo lá e pronto, vamos lá, eu quero aquilo, eu quero que se faça isso, eu quero que se faça aquilo, não. Ele reúne o conselho dos co-criadores em plano maior. Chama esses espíritos, os reúne, coloca a situação para eles. E se resolverem, junto com Deus, entendendo os seus desígnios, se colocam a trabalhar. Sempre atendendo a Deus. Deus trabalha com o conselho. Quem trabalha só de maneira unilateral? Nós. Nós que inventamos o trabalho do eu mando, eu decido, eu quero que seja desse jeito. Não é assim? Eu quero, eu faço, eu aconteço. Isso somos nós. Deus trabalha com conselhos. Ele reúne as inteligências e decide, junto com elas, o que é que vai acontecer. Admitidos no conselho dos Altíssimos, do Altíssimo, recebem diretamente sua palavra, que são encarregados de transmitir e fazer cumprir, verdadeiros representantes da divindade, da qual tem o pensamento, e é entre eles que Deus escolhe seus enviados especiais, ou seja, seus messias, para as grandes missões gerais. Você já ouviu falar de algum desses? Já ouviu falar de algum Elohim? Já ouviu falar de algum co-criador em plano maior? Um deles já falou com você. Um deles cuida de você até hoje. Um deles já esteve aqui na Terra. Um deles governa este planeta. Um Elohim. Um espírito puro que alcançou o topo da escala. e cuida desse planeta. Cuida de mim, cuida de você. Desde que você nem sonhava em existir, ele já estava cuidando do seu princípio espiritual. E aceitou trazer você para este planeta e te ajudar a evoluir. Jesus. Todos nós conhecemos esse co-criador de plano maior, esse Elohim. E Jesus, ele trabalha onde? Ele trabalha diretamente com Deus. E falou isso para a gente. Ele falou, eu e o Pai somos um. O Pai fala diretamente a mim. Ele nos disse, nós tivemos um Elohim encarnado. E cuida de nós até hoje. Enquanto a gente dorme, enquanto a gente descansa, enquanto às vezes a gente não está nem aí para certas coisas, ele não descansa nunca. Ele não descansa nunca. Ele não desliga. Às vezes a gente tem dificuldade em dar atenção para um, para dois, até para a gente mesmo. Ele dá atenção para 25 bilhões de espíritos que estão nesse planeta, evoluindo. 7 encarnados e os demais desencarnados no plano espiritual, presos a essa orbe. Um Elohim cuida de todos os outros. Mas não para. Livro A Caminho da Luz. Livro A Caminho da Luz diz o seguinte, é até poético, o livro A Caminho da Luz. Rezam as tradições do mundo espiritual, que na direção de todos os fenômenos do sistema, existe uma comunidade de espíritos puros e eleitos pelo Senhor Supremo do Universo. Um conselho de espíritos puros. Mais um texto dando conta dos co-criadores em plano maior. Diz o seguinte, em cujas mãos se conservam as rédeas diretoras da vida de todas as coletividades planetárias. Esses espíritos, essa comunidade de espíritos puros, esses diretores, esses arquitetos, esses engenheiros de Deus, cuidam das coletividades planetárias. Eles não estão aqui só por nós. Estão por todos os planetas, por todos os sistemas onde tem seres evoluindo. Onde tem espíritos buscando melhoramento. Onde tem espíritos habitando. Esse conselho de espíritos puros está lá, trabalhando. Jesus é o responsável direto por esse planeta. Mas ele faz parte de um conselho. E esse conselho delibera sobre todos os outros planetas à base das orientações de Deus. Eles fazem a voz de Deus ser ouvida. Eles fazem com que os desígnios de Deus sejam cumpridos. Eles são nada mais, nada menos que a voz do próprio Deus. É a ação de Deus, a extensão de Deus, conservando sua individualidade. É um trabalho muito sério. Jesus ele não esteve encarnado nenhum segundo buscando a própria felicidade. O que é que ele dizia? Eu estou aqui trabalhando pelo Pai. Eu respiro, a minha comida é o trabalho pelo Pai. Eu estou ocupado com as coisas do alto. Eu não estou aqui para me divertir. Mas eu sou feliz enquanto faço isso. Então ele não veio aqui numa colônia de férias. Ele veio trabalhar por cada um de nós. Não era um espírito mais ou menos, era um Elohim. E nesse livro, A Caminho da Luz, continua. Essa comunidade de seres angélicos e perfeitos, da qual Jesus é um dos membros divinos, ao que nos foi dado saber, apenas já se reuniu nas proximidades da Terra para a solução de problemas decisivos da organização e da direção do nosso planeta por apenas 2 vezes no curso dos milênios conhecidos. Essa comunidade já esteve perto do nosso planeta 2 vezes. 2 vezes. Mas cuidado, tá? Perto do nosso planeta não quer dizer que é ao lado. A luz do Sol demora 8 minutos para chegar aqui na Terra. E a luz percorre 300 mil quilômetros por segundo. Então o conceito de próximo não quer dizer bem do lado. Próximo quer dizer na nossa região. E eles deliberaram na primeira reunião. Vocês perceberam como é interessante a reunião de espírito puro? Eles reuniram 2 vezes. Para fazer um planeta inteiro, 2 vezes. Eu não sei onde é que vocês trabalham, com quem vocês trabalham, mas lá onde eu trabalho, a gente precisa de 30 reuniões por um ano. eu trabalho em escola. Então os professores, eles se reúnem mais ou menos umas 30 vezes ao longo do ano para decidir as coisas de uma escola. Espírito puro reúne 2 vezes e tem um planeta formado. Olha como é eficiente o trabalho deles, não é? Mas na primeira reunião, então, o que é que ficou decidido? Que uma parte da nebulosa, ou seja, uma parte dessa galáxia, teria sua matéria usada para a construção de um planeta e que Jesus seria o responsável direto por esse planeta. Foi a primeira reunião. Tempos depois, uma nova reunião. Quanto tempo depois? Será que passou pouco tempo? A Terra tem... Quantos anos mais ou menos vocês acham que tem a Terra? Será que ela já tem? Mais ou menos, ela é velhinha, viu gente? Se você for fazer um bolo de aniversário, cuidado com o tanto de velas que você vai colocar. 4,5 bilhões de anos. Então a primeira reunião aconteceu há mais de 4,5 bilhões de anos. E há 2017 anos. Há 2017 anos. Um pouco antes, né, na verdade, outra reunião. Que decidia a vinda de Jesus. A segunda reunião dos Espíritos Puros. Se reuniram, o Conselho deliberou novamente. Os co-criadores em plano maior, os Elohims, se reuniam novamente e diziam: chegou a hora de encarnar. Por que é que chegou a hora de encarnar? Porque o terreno estava preparado. Terreno estava preparado. Jesus não parou de trabalhar. Não foi lá e decidiu, olha, vai criar o planeta e pronto. Preparou as inteligências dos seres que habitariam nesse planeta. Como é que era a relação dos seres humanos antes? Para matar e morrer precisava do quê? Nada. Se você me fizesse o mal, eu tinha o direito de ir lá e matar a sua família inteira. Veio a primeira situação, não revelação. Primeira situação de equilíbrio. A lei de Talião, que dizia o quê? Olho por olho, dente por dente, a lei da proporção. Isso foi em 1800 anos antes do nascimento de Cristo. 1200 anos antes, ou seja, da lei de Talião, 600 anos depois, chega Moisés, com o decálogo mosaico, ou seja, os 10 mandamentos. E Moisés dava continuidade a essa tarefa de transformação das consciências. Trazia os 10 mandamentos. As pessoas já eram capazes de começar a perceber, começar a entender. Era o começo da organização, a primeira revelação. Era a hora da segunda revelação. As pessoas começaram a entender. As pessoas começaram a perceber que a vida era algo mais. Era algo mais. E de joelhos pediram aos céus. Queremos uma solução, queremos luz, cuida de nós, meu Deus. As comportas do céu se abriram. Numa noite serena, numa manjedoura, onde 2 espíritos bons cuidavam de uma gestação, onde arcanjos, a comunidade de espíritos puros havia enviado seus anjos para ficar ao redor da terra. Milhares de entidades angélicas cantavam hinos de louvor ao Senhor, porque naquela noite descia para o mundo o raio da luz divina para orientar essa nação. Nascia Jesus naquela madrugada. Aquela luz que foi vista, aquela estrela que estava no céu, era o espírito mais puro, um Elohim, descia para habitar entre nós. Era o verbo que se fazia carne, naquele momento. E o mundo não recebeu apenas um espírito, recebeu aquele que não precisava passar por dor nenhuma mais, não precisava passar por situação difícil nenhuma, mas ele se ajoelha, ele se dobra aos desígnios de Deus e diz: eles estão evoluindo, eles estão crescendo, são espíritos que estão buscando felicidade. Eu vou lá pessoalmente, viver as dores que eles vivem, sentir as dores que eles sentem e vou ajudá-los nessa caminhada. A luz de Deus desceu naquela noite, habitou entre nós, deixou seus ensinamentos, deixou as suas orientações. Deus não mandou um livro de instruções, Ele mandou um coração cheio de instruções para a gente. E já passaram mais de 2017 anos, e suas orientações não foram esquecidas. Estão sendo, aos poucos, praticadas, dia a dia, um pouquinho mais. Cada dia, amolecendo e irradiando um pouquinho mais os corações. E vai chegar o dia em que nós estaremos repletos das orientações desse Cristo, desse Messias, desse Elohim, desse co-criador em plano maior que esteve aqui para transformar corações. Então no Natal, que dia 25 de dezembro nós sabemos que é uma convenção, não é necessariamente no dia 25, nós não vamos comemorar a comida, a roupa, o presente. Nós estaremos pensando, hoje é o dia de lembrar daquele que se fez carne, de um espírito diretor co-criador, daquele que tinha um amor tão grande, tão profundo, tão infinito, que veio habitar entre nós e por amor me conduz para a luz. Porque ele deixou claro que a única certeza da vida é a felicidade e não a morte como a gente acha. Nós vamos crescer, nós vamos evoluir e nós vamos brilhar. E um dia nós estaremos nesse conselho de anjos, nesse conselho de espíritos. Eu, você, cada um que está sentado aqui. Hoje nós somos espíritos em crescimento. Futuramente nós seremos chamados de Elohims, porque nós tivemos o melhor professor, Jesus Cristo, seguindo as ordens de Deus. Muito obrigado, pessoal, por esse momento, por essa oportunidade de estar aqui falando sobre ele. Que Deus nos abençoe e abençoe o nosso Natal. Que assim seja. Que assim seja.